Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. Na manhã dessa quinta-feira, 4 de fevereiro, foi encontrado em Arambaré o corpo de Israel Fabiano Filho, de 16 anos, que se afogou após tentar atravessar a nado o Arroio Velhaco, próximo à ponte João Goulart. Israel é natural de Esteio e estava em Arambaré a trabalho junto com a sua família. O corpo foi encontrado por mergulhadores do Grupamento de Busca e Salvamento de Porto Alegre. Segundo informações, o banho no local é proibido, mas a população desconsidera a orientação e se arrisca no local. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.